Olá, boa noite a todos. Estamos aqui mais um dia na quarentena de São Miguel Arcanjo. Nós vamos já para o oitavo dia da novena. Da novena, não, da quarentena de São Miguel Arcanjo. Vamos lá juntos guerrear com São Miguel Arcanjo para combater, para defender as nossas famílias e as famílias do Brasil inteiro através da oração. E você que tem um pedido a fazer, coloque aí no chat. Vamos colocar, né, com as suas intenções, para quem você quer rezar, né? E vamos pedir com fé, com muita confiança, que o Senhor Jesus irá nos atender. Com certeza, aí pela intercessão de São São Miguel Miguel Arcanjo. Boa Arcanjo. noite para você também, Lorisete. Boa noite, André. Boa noite, meu irmão, minha irmã, tudo bem? Obrigado aí pela sua presença nesta noite de sexta-feira, né? Dia 23 de agosto, oitavo dia da nossa quaresma. Tá sendo uma bênção, não é? Que bom, viu? Ter você sempre conosco, tá bom? Como a Marizete falou, pode colocar suas intenções pelo nosso chat aqui abaixo, pelos nossos comentários, tá? Deixe também o seu like, compartilhe. Se você ainda não é inscrito em nosso canal, se inscreva para que os próximos vídeos o YouTube notifique para você, né? Não esquecendo de clicar lá no sininho e selecionar a palavra todas, tá bom? Seja muito bem-vindo ao nosso canal. Vamos rezar pelo sinal da Da Santa Santa Cruz. Cruz, Livra-nos, livra-nos Deus, Deus nosso nosso Senhor, Senhor, dos dos nossos nossos inimigos. inimigos. Em Em nome nome do do Pai, Pai, do do Filho e Filho, do do Espírito Espírito Santo. Santo. Amém. Amém. Vinde, Espírito Espírito Santo, Santo, enchei enchei os os corações corações dos dos vossos vossos fiéis fiéis e e acendei acendei neles neles o o fogo fogo do do vosso vosso amor. amor. Enviai Enviai o o vosso vosso Espírito Espírito e e tudo tudo será será criado criado e e renovareis renovareis a a face face da da terra. terra. Oremos, Oremos, ó ó Deus Deus que que instruísse instruíste os os corações corações dos dos vossos nossos fiéis, fiéis com com a a luz luz do do Espírito Espírito Santo. Santo. Fazei Fazei que que apreciemos apreciemos certamente certamente todas todas as as coisas, coisas, segundo o segundo o mesmo mesmo Espírito, Espírito, e e gozemos gozemos sempre sempre da da sua sua consolação. consolação, Por por Cristo Cristo Senhor Senhor nosso. nosso. Amém. Amém. Oração inicial. Vamos iniciar mesmo com o coração aberto, com muito fervor, com muita aclamação ao Espírito Santo, que ele venha mesmo em nosso socorro, para que nossas mentes se abram, para que nosso coração se escancara ao Senhor Jesus. São Miguel Arcanjo, Defendei-nos defendei-nos do no combate, combate, sede sede nosso nosso refúgio refúgio contra a contra a maldade e maldade e as as ciladas ciladas do do demônio. demônio. Ordene-lhe Ordene-lhe Deus, Deus, instantemente instantemente o o pedimos, pedimos, e e a vós, vós, príncipe príncipe da da milícia milícia celeste, celeste, pela pela virtude virtude divina, divina, precipitai precipitai ao ao inferno inferno Satanás Satanás e a e todos os todos os espíritos espíritos malignos malignos que que andam andam pelo pelo mundo mundo para para perder perder as as almas. almas. Amém. Amém. Sacratíssimo coração de Jesus. Tende piedade de nós. Sacratíssimo coração de Jesus. Tende piedade de nós. Sacratíssimo coração de Jesus. Tende piedade de nós. Com muito fervor, vamos rezar a ladainha de São Miguel Arcanjo. Senhor, Tende tende. piedade de nós. Jesus Cristo. Tende piedade de nós. Senhor, Tende piedade de Jesus nós. Cristo. Ouvi-nos. Jesus Cristo. Atendei-nos. Pai Celeste, que sois Deus. Tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus. Tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus. Tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois Deus. Que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos. Rogai por nós. São Miguel. Rogai por nós. São Miguel, cheio de graça de Deus. Rogai por nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino. Rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e de glória. Rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor. Rogai por nós. São Miguel, porta-estandarte da Santíssima Trindade. Rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso. Rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita. Rogai por nós. São Miguel, esplendor e fortaleza da Igreja militante. Rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da Igreja triunfante. Rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da Igreja triunfante. Rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos.
rogai por nós. São Miguel, baluarte da verdadeira fé, rogai por nós. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, mensageiro da sentença eterna, rogai por nós. São Miguel, consolador das almas do purgatório, a vós a quem o Senhor incumbiu de receber as almas depois da morte, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel, nosso advogado, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós, Senhor. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Rogai por nós, glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Jesus Cristo, para que sejamos dignos das suas promessas. Amém. Amém. Agora, nós vamos pela consagração. Antes vamos a oração aqui, né? Ou vamos em oremos. Senhor Jesus Cristo, santificai-nos por uma bênção sempre nova e concedei-nos por intercessão de São Miguel a sabedoria que nos ensina a juntar riquezas no céu e a trocar os bens do tempo presente pelos bens eternos. Vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Consagração. Vamos consagrar agora as nossas famílias. Vamos consagrar o nosso trabalho, vamos consagrar os nossos filhos aos jovens do mundo inteiro que precisam ser consagrados a São Miguel Arcanjo, para que São Miguel Arcanjo venha no combate por eles, porque os jovens estão sendo muitos perseguidos, muitos atribulados. Vamos pedir que o anjo Gabriel, Miguel e Rafael, que venha combatendo por eles, que venham guiando seus caminhos para o caminho do Senhor Jesus, tirando os nossos jovens, as nossas crianças, das trevas, do oculto, daquilo que está escondido. Vamos pedir mesmo a consagração ao Senhor Jesus. Ó príncipe nobilíssimo dos anjos, valoroso guerreiro do Altíssimo, zeloso defensor da glória do Senhor, terror dos espíritos rebeldes, amor e delícia de todos os anjos justos, meu deletíssimo arcanjo São Miguel, desejando eu fazer parte do número de vossos devotos e servos, a vós hoje me consagro, me dou e me ofereço, e ponho-me em próprio, a minha família e tudo o que me pertence debaixo de vossa poderosíssima proteção. É pequena a oferta do meu serviço, sendo como sou um miserável pecador, mas vós engrandecereis o afeto do meu coração. Recordai-vos que de hoje em diante estou debaixo do vosso sustento e deveis assistir-me em toda a minha vida, obter-me o perdão dos meus muitos e graves pecados, a graça de amar a Deus de todo o coração, ao meu querido Salvador Jesus Cristo e minha Mãe Maria Santíssima. Obter-me aqueles auxílios que me são necessários para receber a coroa eterna glória. Defendei-me dos inimigos da alma, especialmente na hora da morte. Vinde, ó Príncipe Gloriosíssimo, e assisti-me na última luta, e com a vossa arma poderosa, lançai para longe, precipitando nos abismos do inferno, aquele anjo quebrador de promessas e soberbo, que um dia prostraste no combate no céu. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, para que não perecemos no supremo juízo. Amém! Intercedei por nós! Amém! Muito obrigado, meu irmão, minha irmã, você que rezou conosco este oitavo dia da nossa quaresma de São Miguel Arcanjo. Desejamos para você, né, um abençoado final de semana. Chegamos, pela graça de Deus, ao final de semana. E amanhã, sábado, vamos rezar novamente, viu? O nono dia, não é, Marisete? Isso aí, sábado, né? Estaremos aqui. Com certeza, vamos mais
a um dia da novena, da quarentena de São Miguel Arcanjo, né? Porque a luta que nós estamos travando nos últimos tempos está sendo muito forte. Embora muitos ainda não acordaram, né, deste combate espiritual que nós estamos travando, mas é preciso que nós, enquanto eles não acordam, nós precisamos estar rezando, estar intercedendo por aqueles que estão com os olhos vendados, né? Para que um dia a graça de Deus possa tirar esses tampões dos seus olhos, dos seus ouvidos, para que alcance a verdadeira graça do Senhor Jesus. Amém? Amém. Levanta-se, Deus, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e de São Miguel Arcanjo, de todas as milícias celestes, que sejam dispersos seus inimigos e fujam de sua face todos os que vos odeiam. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Viva São Miguel Arcanjo! Viva! Viva! Viva!